Ó, tô pegando a porta pra arrumar hoje, ó. O que aconteceu? Fui colocar alisar, coloquei baguete, busquei ontem baguete na madeira, coloquei baguete. Aí quando eu bati o prego aqui, ó, os preguinhos, o que aconteceu? Quebrou os azulejos embaixo, não é culpa minha, não é culpa minha não. E outra coisa, eu risquei a linha. Aí, ó, não é culpa minha não. Eu não coloquei a porta no lugar ainda não. Vou mostrar aqui, pega, Gabriel, não bate não. Ó. Porta não entra. Aí, a porta não entra. Só isso, a porta não entra. Tá vendo aí? É isso aí. A porta não entra no lugar. Vou ter que mexer na porta.